E aí, meu amigo, e aí, minha amiga, quem tá falando é TH do Rimas Elaboradas. E, mano, tem MC que é brabo, não tem jeito. Brabo mesmo de verdade. Não só na questão da rima boa, que é a nossa gíria, mas na questão de ser nervoso, meu amigo. E aí tem assunto que você não deve tocar. Você não deve falar, né, mano? O conteúdo que a gente separou pra vocês hoje é quando o MC fala da vida pessoal da pessoa que ele não deve falar. Tem MC que já é conhecido pela brutalidade, outro é conhecido pelo speed flow, o outro pela inteligência. Mas tem MC que é imprevisível e você vai estar sujeito a tomar pancada. Muito obrigado aí pela presença de vocês. Se você quiser receber um salve, é só deixar o seu nome aqui no comentário. A gente pode mandar um salve pra você nos próximos vídeos. Bora de vídeo aí que é nóis. Respeita o negrote, Judas Iscariote, o brilho do cavalote no barril da favela. Fazendo um grão de forma justa e limpa, sem precisar bater em ninguém. Eu vou te buscar! Pode
Confesso que eu posso até ser a Velma, mas tô zoando, não vou entregar. Sabe que eu faço verso, tô versando. Só que se é pra pegar pederastia, bati, só quero perguntar se você tá namorando. É um parceiro aqui. De... Nossa, presta o Scooby-Doo e o Wagner Love na no Império do Amor. É porque minha máquina de mistério é o fuzil do imperador. É as ideias, aí eu não tô namorando. Mas eu não te respondo na DM porque você tem só 14 anos. Galera de Pedral, isso que te impede? Eu faço verso bolado, cê sabe que procede. Mas isso não tem problema, rimo na realidade. Daqui 2 mesinhos, João Tão é maior de idade. Eu sou maior de idade, mas eu ainda não vou querer. E sua cara, como que nós vai fazer? Sem maldade, tá foda, ela tá me intimando. Mas aí, nem se eu tivesse fumado, já tá te pegando. Nem se eu tivesse bebendo e eu tô versando. Cê entende que eu faço verso bolado, eu tô te matando. Mas eu penso em mais à frente. Style que conduz, que se esse for o problema, tá apaga a luz. Apaga a luz, apaga tranquilão. Ela falou que quer apagar a luz com o negrão. Só que não vai ser com luz acesa não. Porque com a luz apagada que nós enxerga a assombração. Eu não me calo, se for pra ir, pode deixar que a gente tira os espelhos do quarto. Aí, faço de coração, se cê não chorar no espelho, cê não vê a sobração. É 7 anos de azar, é sem problema, mas se eu quebrar a Ju, aí é 7 anos de pena. Sou colecionador, cê não passa de um broche, diz campeão, alô, é o Orochi? Vergonha tu passou quando passou a defender os feed. Então entra seguindo, maluco, como é que tá? Especial não tem entender, maldito é o teu nome, cara. Eu posso falar do Cid, porque assim como muitos fãs é da minha família. Pelo menos ele trouxe o nacional, diz pra mim o que você fez com Brasília. Você tá mole, vai tirar cabaço do cabaço, tu dá no rocombole. Que papo é esse aí, moleque? Tu quer um comédia? Aprende que hoje eu te miro em causa tua tragédia. Aí, amigo, hoje você apanha. O meu adversário é tão bom que até que o Jana Elite ganha. Aí, amigo, tu me cansou, amor, tu vacila. Tu carregou o cara nas costas, tu fez o menor de mochila. Aí, meu irmão, se liga, tua rima é amarga. Tu não acha feio não, mano, ser um burro de carga? Aí, amigo, com essa rima estudante te encerra. O guerreiro valente não deixa um soldado na guerra. E é por isso, você é comigo. Eu represento e mostro que é o verdadeiro amigo.
Mas o primeiro salve que eu vou mandar aqui direto é pro Rodrigo Assis. Muito obrigado, meu mano. É isso mesmo, agradeço sim. Logo depois dele, o salve vai direto pra Evelyn. É louco, o pessoal acompanha demais o canal, velho. Eu gosto das pessoas assim, ó, que vê o vídeo todo dia, clica e não carrega. Fica até o final e o salve vai direto pro Iago César. Na verdade, pareceu que eu falei que não carrega, mas eu falei que não arrega. Então, muito obrigado aí, quebrada. Tamo junto na jornada. Já expliquei minha rima e tamo junto no Rimas Elaboradas. Satisfação. Até porque se não carregar o vídeo, você não consegue assistir. É nóis. Até o próximo vídeo.